Oi, eu sou Luísa, seja bem-vindo ao meu canal. Se você está vendo esse vídeo, pode significar duas coisas. Ou eu consegui recuperar o meu canal, ou eu comecei um canal novo. Espero que seja a primeira opção, mas se for a segunda opção, também tamo aí, né, gente? Já se inscreve. Galera, meu canal foi hackeado. Ai, peraí, que tá parecendo que eu tô pelada. Eu não tô pelada, gente. Meu canal foi hackeado ontem. Né, hoje é dia 28 de fevereiro. Ele foi hackeado no dia 27 de fevereiro. E que merda! Desculpa o palavrão, mas assim, não tem outra palavra que eu possa descrever. Eu sei que quem tá vendo esse vídeo é quem, sei lá, me acompanha já, gosta de mim. Mesmo se eu estiver num canal novo, são pessoas que já me conheciam do canal antigo. Que não é antigo ainda, eu ainda tenho esperança que eu vou recuperar, gente. Tô bem confiante. Mas, né, não sei o futuro, não sei quando, não sei nem quando que eu vou poder postar esse vídeo que eu tô gravando. Mas ele vai ser postado independente em qual canal que seja. Eu tô saindo agora, mas eu chorei demais já. Chorei ontem, a tarde inteira, a noite inteira. Acordei hoje chorando. Agora eu já tô um pouco melhor, agora é meio-dia. Mas tá sendo bem difícil. Vocês sabem que eu tenho o canal. Eu tenho ele desde sempre, mas eu comecei a postar vídeo em 2017. E desde que eu comecei a postar vídeo, eu sempre me dediquei muito. No começo eu postava um vídeo por semana, depois eu passei a frequência pra 3 vídeos por semana. Já teve várias vezes que eu fiz vídeo todos os dias, e vocês sabem que vídeo do YouTube é difícil, né, gente? É mais difícil de que, sei lá, gravar stories no Instagram. É mais demorado, requer mais tempo, mais dedicação, roteiro, edição, gravação. Não é fácil. E só eu sei por tudo que eu passei. Eu e a minha família, o Fábio, enfim, quem acompanhou realmente de perto. E, enfim, chegar nos 100 mil inscritos foi um sonho, né? Tipo, aconteceu em 2022. Não lembro agora que mês, se eu não me engano, foi ali junho, julho. Eu cheguei em 100 mil inscritos, tô com a placa, tá aqui no meu estúdio. Gente, eu tenho um estúdio. Olha essa coisa louca. E simplesmente o canal foi tirado de mim de uma hora pra outra. Esse vídeo vai ser um vídeo falando como aconteceu e servir de alerta pra vocês que talvez estejam começando agora no YouTube, talvez até já tenha canal há mais tempo. Ou mesmo que vocês não tenham canal no YouTube, se vocês têm Instagram, se vocês têm TikTok, se vocês têm qualquer rede social. Mesmo que vocês não trabalhem com isso, né, que sirva de alerta. Porque hoje em dia, gente, a gente tem tudo na internet. E na verdade não foi o meu canal que foi hackeado, foi o meu e-mail. Que era o meu e-mail principal, que estava conectado praticamente toda a minha vida nele. Então eu perdi o e-mail, que tinha também o meu Google Fotos, o meu Google Drive, todas as minhas fotos. Todos os meus arquivos que estavam no Drive. E junto com isso foi o meu canal. Eu acho que o alvo principal realmente foi o meu canal, porque eles usaram, né? Eles trocaram a foto de perfil, trocaram a capa do canal, fizeram live no meu canal. Tipo, usaram o meu espaço, o meu trabalho pra promover sei lá o quê. Que era um vídeo do Elon Musk falando sei lá o quê. Mas enfim, gente, vamos começar então a história. Começou com eu recebendo um e-mail. Eu tenho um e-mail, que era o e-mail que foi hackeado, e um e-mail que eu tenho pra parcerias. Esse e-mail eu recebi no e-mail que foi hackeado, que era o e-mail do canal, mas eu não me dei conta, porque eu sempre tive minhas duas contas do e-mail juntas, então a caixa de entrada do e-mail é meio conjunta, aparece os e-mails que vêm pros dois e-mails. Eu não me ligava se era pra um ou era pra outro, era pra mim, o que importava que era pra mim. Era um e-mail ofertando uma parceria daquele novo jogo, Hogwarts Legacy. Eu geralmente sempre ignoro esses e-mails que vêm em inglês, porque dá pra ver que é golpe. Só que esse não parecia. Tipo, parecia um e-mail de uma empresa real entrando em contato comigo, querendo promover o vídeo do videogame. E eu olhei o e-mail, eu olhei até o arroba, né, que eles mandam fulano, arroba, não sei o quê. Tipo, arroba Gmail, arroba não sei o quê. E era de uma empresa real, assim, aparentemente, né. Eu sempre confiro tudo. E eu conferi tudo, não foi diferente dessa vez. E parecia uma coisa real. Eles falavam dessa proposta de parceria e se eu tinha interesse. E daí eu mandei um e-mail pedindo mais informações, não foi nem dizendo assim, quero participar, eu queria saber mais informações de como funcionaria a parceria, porque eles não falaram de valores, não falaram de nada no e-mail, só falaram ali que eles queriam promover e blá blá blá, e eles mandaram um e-mail bonito, não foi um e-mail só, assim, qualquer coisa, sabe? Aí eles me responderam com um flyer gigante, assim, no e-mail, né, sobre o jogo, tipo, um e-mail bonitão, parecia de empresa mesmo, e em anexo tinha um PDF, que daí no e-mail eles falavam pra eu baixar o PDF, que ali tinha todas as questões de contrato, de não sei o que, pra eu dar uma olhada, pra ver se eu topava ou não. Era tipo um PDF que tinha até senha pra entrar, sabe? Um negócio assim, parecia muito sério. Tu não dizia que aquilo era um golpe. E
enfim, gente, só vendo pra entender, mas não consigo nem mostrar pra vocês agora, porque eu ainda não recuperei meu e-mail e meu canal, no momento que eu tô gravando esse vídeo. Quando eu tiver postado esse vídeo, quer dizer que eu já recuperei, mas enfim. Eu cliquei, baixei o arquivo, era um arquivo que ia pro... era um link que ia pro Google Drive pra tu baixar o arquivo, e foi aí, que eu tenho certeza que foi aí que eles conseguiram hackear o meu e-mail. Eu não sei como, porque eu não entendo dessas coisas, não sou hacker, não sou nada, mas assim, eu tenho certeza que foi nesse momento que eu fui baixar o arquivo, que deu ali o acesso ao meu e-mail, não sei. Eu baixei o arquivo e vi que não era um PDF, tipo, ali dizia .pdf, mas não abria, simplesmente era um arquivo que não abria, não instalava, não fazia nada, entendeu? Não fazia nada, era um arquivo nada. Aí, quando eu tentava abrir com, tipo, outro programa, dava que o arquivo tava corrompido, e daí eu pensei, ai, aconteceu alguma coisa, vou mandar um e-mail pra eles. Ainda trouxa, fui lá, mandei um e-mail, gente, não estou conseguindo abrir o PDF que vocês mandaram, pode mandar novamente, porque ele veio corrompido. E daí, a merda já tava feita, eu nem vi se eles responderam ou não, não foi uma coisa imediata, demorou acho que algumas horas depois disso, mas enfim, eu segui meu dia, gente. Eu gravei vídeo pro YouTube, eu gravei vídeo de react das fotos da apresentação, que inclusive vai ser um dos próximos vídeos aí do canal. É tão estranho falar isso sem ter o canal, mas... enfim, eu acredito que em breve terei o canal, né? E aquele vídeo eu gravei, tipo, meia hora antes do meu canal ser hackeado. E depois que eu gravei o vídeo, eu tava só esperando a hora pra ir pra minha terapia, que é online, né? Videochamada. E eu tava vendo um vídeo no YouTube, eu tinha postado um shorts recente, assim, tinha postado um shorts, daí tava vendo um vídeo no YouTube. E daí do nada deu que eu tinha sido deslogada da minha conta. E na hora eu entendi, gente, na hora eu entendi, na hora eu olhei aquilo, eu pensei, fui hackeada, porque quando tu tá logado na conta, tu consegue deslogar dos outros computadores. E eu não tinha feito isso, então alguém tinha feito isso por mim. E recentemente hackearam o canal também da Renata Schneider. O dela eu não sei se foi do mesmo jeito que o meu foi hackeado, não sei se foi outro caso, mas eu imagino que tenha sido da mesma forma, assim, parecida pelo menos, porque tá acontecendo com muita gente e é um jeito muito fácil de cair, sabe? Então eu imagino que tenha sido isso também. Eu até conversei com ela, mas enfim, vou continuar na ordem da história. Aí na hora eu entendi que tinha sido hackeado, aí eu entrei desesperada no computador, mas assim, ainda não tinha caído a ficha, sabe? Eu tinha entendido, tipo, meu, fui hackeada. Entrei pelo computador, tentei sair dos outros lugares, mas daí já tinha saído do meu e-mail, já tinha saído de tudo. Eu clicava em recuperar a senha e não resolvia nada, porque eles mudaram todos os jeitos que eu podia de recuperar minha senha. Eles mudaram o... até o arroba do meu e-mail, não era mais arroba gmail, era arroba sei lá o quê. Mudaram o jeito que eu poderia recuperar. E eu não entendi nada, porque eu tenho autenticação de dois fatores no meu e-mail. Então, se alguém tenta logar em outro lugar, ou até eu mesma, se eu tento logar no meu e-mail em outro lugar, eu recebo uma notificação no meu celular que eu tenho que aceitar pra poder continuar. E eu não recebi essa notificação, eu não aceitei nada. Eu tenho certeza que foi alguma coisa muito hacker, muito tecnológica que eles fizeram quando eu baixei aquele arquivo que, enfim, deu, talvez tenha dado essa autorização. Mas enfim, fui hackeada. Na hora não caiu a ficha, logo em seguida tinha terapia, eu pensei, vou pra minha terapia, vou falar com ela, vou ver o que eu faço. Aí, na hora que eu entrei na chamada, que eu falei pra ela em voz alta, fui hackeada. Aí eu comecei a chorar, eu fiquei desesperada, dela falou, tá, para, respira, vai resolver as coisas e depois a gente tem a sessão. Tipo, nem tive minha sessão, foi, sei lá, 10 minutos ali. E eu já liguei pro Fábio, falei, Fábio, pelo amor de Deus, vem aqui pra casa, porque eu não sei o que fazer. Eu não, gente, parece que meu cérebro entrou num estado de choque. Eu não conseguia clicar nas coisas, tipo, certas, tipo, recuperar a senha. Não sabia o que digitar, não sabia o que procurar, não sabia por onde começar. Então eu pedi pro Fábio vir aqui, ele veio. Ai, ele me ajudou tanto, vocês não têm noção. Ele me ajudou muito, ele fez tudo que era possível, a gente tentou de todos os jeitos. Na hora eu já comecei a postar no meu Instagram o que tava acontecendo, pra ver se alguém sabia o que fazer. Eu também mandei mensagem pra Renata Schneider, a gente conversa, assim, de vez em quando, a gente não mora perto, a gente não se conhece nem pessoalmente, eu acho, mas a gente... enfim, ela me ajudou bastante também, ela falou tudo o que ela fez. Até o momento que eu tô gravando esse vídeo, ela também não recuperou o canal dela. Eu espero que quando esse vídeo for ao ar, ela também já tenha conseguido recuperar o canal dela. Mas... eu sei que ela me falou pra eu fazer algumas coisas. Eu cheguei a criar uma conta no Twitter, porque ela disse que de todos os meios que ela tentou entrar em contato com o YouTube, o único que responderam pra ela foi pelo Twitter. Então eu criei um Twitter, postei no Twitter. Fiz tudo, gente. Fiz tudo que dava pra fazer. Aí a Juliana Gomes, que também é embaixadora dessa dança, tava com ela agora até há poucos dias, ela me mandou uma mensagem dizendo que ela conhecia uma empresa que era especialista em recuperar contas e resolver essas questões de internet. Aí tu pensa, se tem uma empresa só pra isso, não que eles só façam isso, mas tipo, uma empresa especialista nisso, quanto que isso não acontece? Quantas vezes as pessoas são hackeadas por dia? Eu entrei em contato com eles, eles foram super legais,
O nome da empresa é Lino, se eu não me engano. Se alguém estiver passando por isso e quiser, eu posso mandar o contato. Eles que estão me ajudando a resolver. Ainda não sei se foi 100% resolvido, mas vocês vão ver. Se estiver sendo postado no meu canal com mais 100 mil inscritos, foi resolvido. Se não, não foi resolvido. Mas, enfim, eles estão me ajudando nisso. Não é barato. Eu quase tive um treco, na verdade. Eles me cobraram 3 mil reais pra ajudar a recuperar a conta. Mas eles me garantiram que era certo, que ia dar. Claro que não vou pagar. Eu não tinha esse dinheiro, gente. Eu entrei em desespero porque eu não tenho esse dinheiro. Literalmente, eu não tinha como pagar. E ao mesmo tempo que eu não tinha como pagar agora, eu não teria como pagar no futuro. Porque se vocês forem pensar, a minha fonte de renda é o YouTube. É da onde eu ganho dinheiro. Então se eu perdi a minha única fonte de renda, eu não tinha nem esperança de juntar dinheiro pra poder pagar no futuro pra recuperar minha conta. Entende? Assim, o desespero. E não é só pelo dinheiro, é pelo trabalho de anos que eu tenho. E enfim, toda dedicação, tudo. Parece que de uma hora pra outra alguém chegou e tirou de mim, sabe? Simplesmente assim. Porque quis. Enfim, pedi ajuda pra minha mãe. Minha mãe tá me ajudando a pagar. Tá me ajudando não, ela tá pagando pra mim. Porque eu não tenho condições de pagar mesmo. Deu pra parcelar, enfim, deu pra resolver. Agora eu não tô chorando, mas ontem eu chorei tanto, gente. Tanto, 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 tanto. Agora eu tô um pouco mais controlada, né? Mas enfim, está sendo tudo resolvido. Hoje eu tô com a cabeça um pouco mais fria. Ontem tava muito difícil de entender tudo o que tava acontecendo. Porque foi muito mais grave do que só o canal. Como eles saquearam meu e-mail, era um e-mail que eu tinha pra tudo, que eu usava pra tudo. Então, eu tive que mudar, criar um e-mail novo, tive que mudar tudo. Eu ainda tô nesse processo, eu vou compartilhar com vocês agora tudo que eu tô fazendo. Eu ainda não fiz um BO, mas eu vou fazer hoje. Vou só esperar o Fábio chegar aqui pra ele me ajudar. Vou entrar em contato com o advogado, a Sabrina, que foi uma das participantes do concurso de embaixadores da sua dança esse ano. Eu tive contato com ela lá, ela entrou em contato comigo, ela falou que o marido dela é advogado, que já resolveu casos assim, e que ele vai poder me ajudar. Então, muito, muito obrigada, Sabrina. E muito obrigada a todo mundo que tá me ajudando. Tem muita gente me mandando mensagem nesse momento, e mesmo que seja mensagens de carinho, mensagens me dizendo, Lu, faz isso, tenta aquilo, tenta isso, pessoas realmente me ajudando. Ontem eu abri uma live no Instagram pra, enfim, desabafar e contar tudo que tava acontecendo, e teve gente que me mandou selos. Então muito obrigada a todo mundo que tá me apoiando, até financeiramente. Vocês não têm noção o quanto isso significa pra mim, saber que tem gente ali comigo. E é isso, o canal pode parecer tudo na minha vida, mas ele não é, né? O meu canal sou eu, então onde eu estiver, vai ter canal, independente se for no canal de sempre ou não. Claro que eu não quero perder esse canal, que é meu trabalho de anos. Tu pensa assim, simplesmente alguém tirar de ti isso, sabe? É muito louco. Mas enfim, agora eu vou contar pra vocês o que eu tô fazendo pra sair dessa. Gente, fiz uma pausa pra almoçar, mas já estou aqui de volta. Parei na hora que eu ia falar as atitudes, né, que estou tomando pra recuperar o canal. Então, a primeira coisa que eu fiz, não é, como eu falei pra vocês, não é só o canal, é o e-mail. Então, a primeira coisa que eu fiz foi todos os lugares que eu tinha aquele e-mail logado. Eu criei um novo e-mail secreto, que eu, enfim, vai ser só pra essas coisas. E troquei tudo, então meu Instagram não tá mais naquele e-mail, meu TikTok não tá mais naquele e-mail, banco, que mais? Até coisa de tipo Amazon, Google, Globoplay, não sei o que, todas essas coisas estavam no mesmo e-mail, então eu já troquei pra um e-mail secreto, mais seguro, enfim, que vai ser só pra essas coisas. Fica aí a dica. Outra coisa que eu ainda não fiz, mas eu vou providenciar agora essa tarde, é fazer um BO, porque isso é um crime virtual, existe uma delegacia só de crimes cibernéticos. Quem me falou isso foi a Flávia. Obrigada, Flávia. Não sei se ela tá assistindo esse vídeo, mas ela me ajudou nessa parte. Eu descobri que tem uma delegacia virtual aqui em Porto Alegre mesmo, que fica na Cristiano Fischer, pra quem for de Porto Alegre ou região e quiser ir presencialmente, mas o BO dá pra ser feito online. Eu estou, né, com essa empresa que vai recuperar a minha conta. Quem quiser eu posso passar o contato. Como eu falei pra vocês, não é barato, mas dependendo de qual for a questão, vale a pena, porque eu, por exemplo, trabalho com isso, né, então, gente, eu não tenho como ficar sem, enfim, um trabalho de anos, e vocês já entenderam, né, qual é a moral. E outra coisa que eu tô fazendo agora também, entrando em contato com o advogado. Como eu falei pra vocês, o advogado é o marido da Sabrina, ele vai me dar algumas indicações. Eu tô esperando pra fazer o BO pra ver o que, que ele vai me dizer, né, se tem alguma coisa específica, porque eu nunca fiz isso, eu nunca passei por isso antes, eu sou completamente ingênua nesse assunto mesmo, então eu tô pesquisando muito, pegando orientação com profissionais pra ver essa questão. Uma coisa que eu vou fazer agora é que eu já descobri que a autenticação de dois fatores comum, né, que é a que aparece ali, normal, não funciona, né, acabei de passar por isso, então eu sei que
os hackers estão acima disso. Aí o Fábio descobriu pra mim que existe um aplicativo que é Google Authenticator, que ele é só pra isso. Eu ainda não sei exatamente como ele funciona, porque eu não coloquei ele ainda. Eu já baixei o aplicativo, mas ainda não conectei, até porque eu ainda estou sem o meu e-mail original, né? Então, assim que eu recuperar minha conta, vou botar em uso. Eu acho que dá pra usar em outras coisas também, no Instagram, no TikTok. Vou fazer tudo, vou criar e-mails separados, as senhas de tudo eu já mudei. Eu sempre usei, tipo, usava senhas difíceis, assim, com letra maiúscula, minúscula, números e blá blá blá. Mas a minha senha era diferente em todos os lugares, mas era muito parecida, sabe? Mudava poucas coisas. Agora eu peguei senhas completamente aleatórias e bem difíceis. Por mais que eu sei que a senha é a primeira coisa que é ser derrubada, né? A ser derrubada pelos hackers, é bom ter uma senha forte. Então começa pela senha, depois vê a questão do Google Authenticator aí, vocês, pra não ter esse perigo de passar por isso que eu tô passando. Eu não desejo pra ninguém, é horrível, ainda mais quando é uma coisa que tu tem tanto carinho. Eu não perdi só o meu YouTube, como eu falei pra vocês, eu perdi meu e-mail, que tá meu Google Fotos, meu Google Drive, tudo, gente, tudo. Toda a minha vida tá vendo aquele e-mail. E aí entra a questão de diversificar também, não ter tudo num lugar só, ter e-mails separados pra coisas diferentes. Então agora eu vou ter um e-mail secreto, que não vai ser divulgado, não vai ser pra as outras pessoas me mandarem e-mail, vai ser um e-mail só pra ter as minhas contas separadas em e-mails diferentes, e daí vai ter um e-mail de contato, que vai ser o meu e-mail pras pessoas entrarem em contato comigo, entendeu? Então, acho que essas são as minhas dicas por enquanto. Eu não tenho mais muito o que falar aqui pra vocês, tá sendo um momento bem difícil, mas agora eu já tô muito mais tranquila do que eu já tava no início. Tá sendo bem complicado, mas eu acho que vai dar certo, eu tô mais confiante agora. Ainda é difícil de falar, porque eu já fiz tudo que dava pra fazer, né, ou que ainda tô resolvendo algumas coisas que eu já falei aqui pra vocês, mas agora é basicamente esperar pra ver no que vai dar. Então, é isso. Se cuidem, tá? Eu tô sentindo como se, sei lá, às vezes a gente pensa que é uma coisa só porque não é uma coisa material, né, o canal. É virtual, sei lá, não é uma coisa assim, não é como se tivessem roubado um carro de mim, ou alguma coisa assim, mas é como se fosse, sabe, porque pensa, sei lá, pensa no teu maior sonho, ou num dos teus maiores sonhos, sei lá, tem gente que sonha em comprar um carro, aí tu trabalha anos pra ter aquilo, tu trabalha anos pra comprar aquilo, e quando tu consegue comprar, chega uma pessoa na rua com uma arma e te ameaça e diz que se tu não entregar o carro pra ela, ela vai te matar. Obviamente tu entrega o carro e perde o carro, entende? Pra mim é meio que é essa sensação de que eu tô perdendo uma coisa que eu trabalhei anos pra conquistar e alguém simplesmente foi lá. Não cheguei a ter minha vida ameaçada, graças a Deus, mas alguém simplesmente foi lá e tirou de mim, sabe? Aí eu recebi um comentário, uma mensagem agora há pouco falando de uma... Agora não lembro o nome dela, que ela comentou assim: ai, eu tinha vontade de criar um canal do YouTube, agora eu tô com medo. Só que o que eu penso sobre isso? Quando eu recuperar meu canal, ou se eu não recuperar, eu vou deixar de criar um canal novo? Não, sabe? Só porque eu tenho medo de perder? Não, eu não vou deixar de fazer as coisas porque eu tenho medo. Porque se for assim, a gente não vai viver, gente. A gente não vai fazer nada. Se a gente tem medo de perder pros outros, isso pode acontecer com qualquer um. Isso pode acontecer de várias formas, que nem eu falei pra vocês, então. Por exemplo, as pessoas vão agora deixar de comprar carro porque elas têm medo que roubem o carro delas? Não, o que elas vão fazer? Vão se cuidar mais, vão ter seguro do carro, vão investir em segurança, não sei, entendeu? Vão fazer coisas pra evitar que aquilo aconteça novamente ou que aquilo aconteça, mas não vão deixar de ter o carro, assim como a questão do YouTube ou como qualquer outra coisa na nossa vida. Gente, tudo pode acontecer. Eu posso pisar pra o pé fora da minha casa e morrer. Atropelada, morrer porque alguém vai me matar. Só por causa disso eu vou deixar de sair de casa? Não vou. Eu posso morrer em casa. Pode agora, do nada, cair o teto aqui e me matar. Vou deixar de viver por causa disso? Não vou, então. Não deixa a gente fazer as coisas por esse medo de perder, medo de acontecer alguma coisa, sabe? Façam tudo com segurança, busquem meios de se proteger, tanto virtualmente quanto fisicamente, quanto mentalmente, enfim. Mas não deixem de fazer as coisas que vocês querem fazer, porque gente ruim existe em todo lugar, tanto na internet quanto fora da internet, e isso, todo mundo tá sujeito a isso. O que a gente pode fazer é tentar se proteger ao máximo, mas não deixar de viver, não deixar de fazer as coisas que a gente quer, tá? Ai, acho que é isso. Agora, esse canal aqui vai voltar com tudo, vai voltar na força do ódio. Gente, assim que eu botar as mãos nesse canal, vai... Enfim, vai...
Desculpa, derrubei o microfone. Mas assim, vocês entenderam, né? Vou voltar ainda com mais gás, tá? Mas é isso. Deixa like, se inscreve no canal, independente de qual canal seja esse, se inscreve. E me segue lá no meu Insta, que é o Bolo Corte. Provavelmente muita gente que me segue no YouTube e não me seguia no Insta deve ter achado tudo muito estranho, porque simplesmente o canal desapareceu da noite pro dia. Então me sigam lá, porque se eu não tô num lugar, eu tô no outro. Tô sempre mantendo vocês atualizados. Tô sempre mantendo vocês atualizados. Oi, Luísa do Futuro aqui. Hoje dia 9 de março, fazem um total de 9 dias. Não, pera, não, mais que isso. Gente, pera, eu tô meio burra. Deixa eu ver, meu canal hackeado foi... Meu canal foi hackeado dia 27, 28, 1, 2, 3, 4, 5, não, pera. Meu Deus. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faz um total de 10 dias que meu canal foi hackeado. E hoje, dia 9 de março de 2023, eu recuperei o meu e-mail de acesso ao canal. Eu resolvi vir aqui no final desse vídeo pra falar pra vocês, porque a qualquer minuto o canal já vai ter sido recuperado. Acho que hoje ou amanhã eu já vou estar com o canal de volta. E eu já tô muito feliz. A única coisa que falta agora é o YouTube devolver o meu canal, porque ele foi bloqueado por violar as diretrizes da comunidade, que não fui eu que violei, foram os hackers que fizeram lives ilegais no meu canal quando eu tava sem acesso a ele. Mas já foi provado que não fui eu que fiz, não fui eu que violei as diretrizes, então o YouTube vai devolver meu canal. Mas, gente, eu só queria dizer pra vocês, muito obrigada por estarem aqui ainda. Eu recebi muito apoio no Instagram. Quando eu gravei esse vídeo, eu tava no cúmulo do meu desespero, eu tava chorando todo dia, eu tava bem difícil pra mim. Ainda tá sendo difícil pra mim, né, até esse momento aqui que eu consegui recuperar pelo menos o e-mail de acesso. Até aí também foi bem difícil pra mim. Eu já tava um pouco mais tranquila, porque eu sabia que eu já tinha feito tudo que dava pra fazer, tava só aguardando, mas assim, a gente vai murchando, assim, né? Quanto mais tempo demora, parece que mais longe tá e mais difícil vai ser. Enfim, medo das pessoas esquecerem. Muita gente me mandou mensagem no Instagram perguntando por que, que meu canal tinha sumido, mesmo eu já tendo falado sobre isso, porque eu sei que muita gente não me acompanhava no Instagram, só me acompanhava aqui no YouTube. E eu ficava, gente, como assim? Já faz dias que eu tô sem canal. E eu fiquei com pena das pessoas procurando os vídeos aqui e não encontrando, achando que eu tinha excluído o canal, que eu tinha, sei lá, feito qualquer coisa. Mas não, gente, pelo amor de Deus, jamais que eu ia excluir meu canal. Ele é meu bebê, meu tudo, tipo, minha vida. E por isso que foi tão desesperador, né, os últimos dias. Mas eu queria dizer que eu tô muito feliz em estar de volta. Agora, a programação é bem intensa, porque eu continuei gravando vídeo nesses 10 dias que eu fiquei sem canal. Eu gravei vlog, eu gravei... Enfim, tinha vídeo que eu já tava gravado antes do canal ser hackeado. Então, talvez as coisas pareçam meio fora de sentido, mas eu tenho vários vídeos pra postar aqui, tá? Que estão atrasadinhos, digamos assim. Mas eu espero que vocês assistam todos, porque eu fiz tudo com muito carinho. Então, eu vou postar na ordem cronológica que os vídeos foram gravados, tirando esse daqui, que esse é o meu vídeo de voltei, graças a Deus. Mas vocês entenderam. Então, a partir de agora, eu vou postar vídeos anteriores que eu gravei lá em fevereiro. Pode ficar meio confuso, mas é isso aí que a gente tem. Não vamos deixar de aproveitar o conteúdo que eu fiz com muito carinho, fiz com muito esforço, né? Porque eu tava mal, mas eu continuei gravando pra me manter sã. E é isso. Muito, muito, muito obrigada pelo apoio de vocês. Muito obrigada por tudo. Queria... Sério, foi difícil recuperar. Se vocês quiserem apoiar mais ainda o meu canal, porque, né, esses 10 dias que eu fiquei sem o canal, eu fiquei 10 dias sem postar conteúdo, logo 10 dias sem receber, tipo, o AdSense, sem acumular o meu dinheiro no AdSense. Muita gente deve ter pensado que eu sumi, muita gente deve ter pensado que eu desisti. Ajudem o canal a voltar ativa, deixem muito like no vídeo, gente, por favor. Se inscreve no canal caso você ainda não seja inscrito e compartilha com as outras pessoas. Fala, olha só, o canal da Luísa voltou, né, pra quem aí acha que eu sumi. Ajudem a espalhar essa notícia, por favor. E é isso. Eu vou agora. Tô muito, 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 muito feliz. Ainda quando eu tô gravando esse vídeo, eu não recuperei o canal totalmente, mas eu tenho certeza que em breve vai estar de volta, tá? Um super beijo pra vocês. Tchau!